to my thoughts. Give me promise you won't let go. All the things that I need, all the things that I need, you can make it feel so real. Cause you can take a night, you blow my mind. When I touch your body, I feel like losing control. Cause you can take a night, you blow my mind. When I see you, baby, I just don't wanna look up. Thank you.
Thank you.
Boa noite, senhores. Boa noite. Alguém boa noite. Jana, o Eudes entrou e saiu da sala. Oh, manda para mim aí também. Oh, Jana, quer um café? Dois cafés estupendamente gelados agora. Você consegue? Café da Minas. Ah, e aí, como que você está aí? Tudo jóia? Jóia. Ótimo. Quais as notícias boas do Rondonópolis? Rapaz, está faltando produto. Fiz uma compra ontem, e segunda ou terça-feira tem que fazer outro. O Chiquinho também vendeu tudo. É? E eu, deixa eu... Liga para o Eudes para ele voltar para a sala. Deixa eu te falar, e ele, Ézio? O Ézio esteve aqui hoje. E aí? Conversei com ele. Ele não pode. A gente não pode. Não deu para ir no sábado? Pode ser dois gelados. Ah. Ele tinha marcado já um compromisso. Ai. Não, entendi. Entendi. Ó, deixa eu te falar. No dia 27. Oi, Silvanete, tudo bem? Tudo bem. Silvanete. Sil. No dia 27, quem vai estar aqui? Quem vai estar aqui? Ah, olha só. Ô, Silvanete, tudo bem? Então, tudo já. Que bom. Você está na sua casa ou está fora? Estou fora. Hoje não estou em casa, não. Ei, mulher que passei, hein? Trem bom. Em casa não tem VG. Tá no... Você está no VG. Aham, vai ser grande. Maria, peraí, Maria Cleusa do YouTube, boa noite. Que bom que você está com a gente no YouTube também. Maria Cleusa, fala para mim de qual cidade que você é, por favor, só para eu me organizar aqui. Você tem parente aí no VG? Eu? É. Tenho, sim. Tenho uma amiga, tem minhas amigas aqui. Fica aqui sempre final de semana. Nossa, eu tô, ó. Tem dois lugares que nós... Italo, tá com a câmera aí também ou não? Boa noite, pessoal. Boa noite, Mesquita. Tem dois lugares que nós precisamos abrir urgente um centro de negócios. Na verdade, assim, o ideal, gente, é abrir um centro de negócios, mas a gente começa com uma reunião caseira, né? Eu já fiz subindo aqui hoje. Você já fez ainda aí hoje? Isso. Então, ó, tá aí ela. Eu? Tá preso? Na verdade, assim, para vocês três, eu tenho uma recomendação, tá bom? Qual que é a ideia de todo o bairro, toda a região de Cuiabá? Termos, Cuiabá e toda a cidade, todo o estado, né? Temos um centro de negócios. O que é um centro de negócios? É uma sala... A Maria é do Distrito Federal. Ô, Débora, você é cadastrada com quem, Maria? Tem como você entrar no... Ver com quem que a Maria é cadastrada? Então, qual que é a ideia de centro de negócios? Ô, Ítalo, abre a câmera, eu quero falar com você também. Silvanete, abre a câmera aí também, já que você é minha filha mais nova que eu tenho. Quero ver vocês. Quero olhar para vocês agora. Pode aparecer aí. Vai no YouTube, conversa com... Maria Cleusa, você consegue vir para o Zoom? Ayala, Silvanete e Ítalo. É. Isso aqui é muito importante. Ou melhor, aí o Ítalo fala assim. Quem não sabe para onde vai,
qualquer lugar tá bom, né? Ah, espera aí. Então, assim, a gente tem que estar bem consciente do lugar que nós estamos e para onde nós queremos ir, né? Verdade ou não? Então, vamos lá. Todos que estão... Cadê o Ayala? Está na sala ainda ou só eu? Agora sim. Bonito quadro aí atrás, hein? Ítalo e Alberto Ayala, por favor, liguem a câmera. Liga a câmera aí, Ítalo. Aproveitar 5 minutinhos aqui para falar esse assunto. Depois a gente faz um bate-bola sobre o produto, tá? Cadê a Ayala? Meu Silvio, abandonaram a gente aqui. Alberto Ayala. Interrompeu aqui. Tá. Não, eu quero, na verdade, assim. Vamos lá. Antes de falar isso aqui. Ah, que legal. Ela veio para cá, para o Maricão. Vocês estão vendo aí no YouTube, né? Oh, caramba. Oi, Mari Cleusa, tudo bem? Gente, bora lá. Deixa eu tentar. Bom dia, boa noite, né? Boa noite, bem-vinda, tá? Conseguiu? Rosângela. Rosângela, boa noite. Rosângela é só Rosângela, né, Débora? Gente, deixa eu mostrar uma coisa para vocês que estão na sala aqui. Ô, Mari Cleusa, você é cadastrada com quem? Eu estou em Goiás, né? Eu sou do pessoal da Nayara, do seu Benedito Roberto. Você é da Nayara, que legal. Você é minha... desse grupo. Tá, você é minha neta, tá? É. Rosângela do Juca. Ô, Débora. Essa aqui é a nossa Rosângela? Oi, Rô, boa noite, tudo bom? Bem, ó, temos até uma esteticista aqui na sala. Rosângela, vê se ela consegue vir no Zoom também. Gente, antes de falar para vocês, todo mundo com a câmera aí ligado, cadê a câmera da Silvanete e do Ítalo? Ítalo, o Ítalo está no serviço agora, né? Silvanete. Eu achei que era para desligar. Não, fica ligado que eu quero estar de olho em vocês agora. Uhum. Ah, Rô, que bom que você está com a gente, viu? Achei top. Muito bom. Quem? Caliente? Quem? Gelo. Ah, melhor. Tem gelo aqui? Tá. Gente, vamos lá. Vocês respondam para mim no microfone. Vocês querem ganhar dinheiro com a Mi Life? Sim. Eu quero. Sim. Eu também quero. Vocês querem, né? Perfeito. Para vocês ganharem dinheiro com o projeto, vocês têm que estar envolvidos de uma forma muito séria com o sistema de treinamento, tá ok? Então isso tem que ser muito claro para todo mundo, tá? Esse nosso negócio, o negócio de marketing de rede, não é um negócio simples, só que ele exige profissionalismo para que você possa realmente conquistar o que você quer, tá bom? Débora, manda para... Ah, tá, tranquilo. Então, assim, ó, de verdade, não adianta pensar que você vai ser amador aqui e ter ganho de profissional. Vocês concordam comigo, né? Sim. Então, Luiz, eu vou trabalhar de qualquer jeito, fazer coisa de qualquer jeito, só que eu vou ganhar como profissional. Não acredito nisso. Se alguém falar isso para vocês, é mentira, tá? Então, qual que é o convite para vocês? Que vocês busquem que nós possamos juntos, nós, né? Melhorar sempre, todos os dias, toda semana. Tá ok?
Ah, como que eu vou melhorar? Eu tenho que me desenvolver como profissional, como ser humano sempre e como profissional também, tá? Então, para desenvolvimento profissional, o que eu recomendo para vocês? Tem algumas literaturas que são básicas, que falam sobre marketing de rede. Essa aqui eu gosto muito. Ó. Vocês estão olhando aí no vídeo, na tela? Uhum. Leia esse livro chamado O Básico. O autor é Don Fylan. Ouça, na verdade. É um audiobook, tá? Que legal. Agora, vamos lá. Entenda. Toda literatura que vocês ouvirem, vocês têm que ver se está de acordo com o projeto chamado OmniLife, tá? Então, assim, entenda, não é ouvir, praticar, eu já sei todo o negócio. Você vai ouvir e a gente vai conversar para ter ajuste no que a gente lê junto com o nosso negócio. Tem sentido ou não? Sim. Sim. Então, por exemplo, Don Fylan é um líder de uma empresa de marketing de rede, que eu não sei o nome, só sei que é dos Estados Unidos. Então, aquela empresa, para funcionar, tem algumas regrinhas. Aí ele fala no livro dele sobre aquelas... ele dá dicas sobre aquelas bases, né? Lá, ele fala sobre marketing de consumo. O nosso marketing não é de consumo, nosso marketing é de vendas, ok? Temos consumidores, sim, mas o nosso foco qual que é? Manter um ativo de vendas para que você possa ganhar prêmios e metas. Sim, né? Então, qual que é a atividade da nossa empresa? O líder desenvolvido, ele trabalha com no mínimo 2.500 pontos por mês, no mínimo. A pessoa que já está um tempo na empresa, que já aprendeu a comprar, a vender, aprendeu o básico, no mínimo 2.500 pontos por mês. A gente tem aqui na sala o Ítalo, né? O Ítalo nunca mexeu com vendas, nunca mexeu com equipe, ele aprendeu uma coisa e outra, hoje ele faz 2, 3 mil pontos por mês. Ítalo, você está ouvindo aí? Estou ouvindo então, sim, Luiz. É isso, né, Ítalo? Exatamente. Então, gente, quando você for ouvir o básico, ele fala assim, olha, faça 500 pontos, né? Ele fala com números mais baixos. Nós trabalhamos com números altos, tá? Olha só, esse terceiro slide aqui, é que vocês vão ouvir depois, eu vou escrever, vou tentar desenhar ele para vocês aqui. Para que juntos possamos... Eita, cadê? Entendeu o que ele está falando, tá? Antes de chegar aqui no centro de negócios. Meu Deus, como que eu pego aqui? Borracha. O que que ele fala? Você está cadastrado e tem sua meta pessoal, ok? Qual que é a meta pessoal do nosso líder, o Ítalo? De um líder da OmniLife? No mínimo 2.500 pontos pessoais, né? Então, assim, você que pretende chegar a diamante na OmniLife com a Ceitu, tenha seu alvo, eu vou ter 2.500 pontos pessoais. Aí eu sempre falo assim, eu comecei com pouco dinheiro, só que não é porque eu comecei com pouco que hoje eu não trabalho com 2.500 pontos pessoais. Pegaram a visão? Estão entendendo? Sim. Então, assim... você começa, só que a tua meta, teu propósito é chegar a fazer no mínimo 2.500 pontos pessoais. A Débora, a gente já mostrou junto hoje, aqui, né, Débora? E o que eu falei para a Débora? Falei, Débora, a partir de agora, trabalha para você movimentar de 3 a 4 mil pontos por mês. Não foi? Aí o que eu falei para ela? Imagina que você ganha por mês 4 mil reais só com vendas. O que você ganhar de equipe, você vai construir 4 mil reais, você paga as suas contas. E a tua equipe, você junta para realizar os teus sonhos. Beleza? Vamos passar aqui, ó. Venda direta, paga conta diária. Equipe realiza sonhos. Silonete, pegou? Dois, três, obrigado. Silonete? Ixi, já sumiu. Por isso que eu gosto da câmera ligada, né? A gente vai conversando, a gente tem uma resposta rápida de participa.
Carol Kimitsui, que boa noite. É, Débora, descobre quem é a Carol para mim, por favor, se é cadastrada ou convidada. É, bom, vocês pegaram a visão do que é o nosso negócio de life? Vamos lá. Ouça o livro básico de Don Faila, porém entenda que no nosso negócio, aqui no Brasil, o nosso negócio é marketing de vendas. Tem pessoas que vêm para consumir? Tem. São bem-vindos? Sempre. Mas os líderes focam em trabalhar com vendas, tá? Então, qual que é o propósito? Travou aqui minha câmera, por isso que eu não estava conseguindo falar com você. Ah, não. Beleza. Beleza. Você pegou essa situação agora, Silvanete? Então, eu vendo o produto para pagar a conta, eu vou construir equipe para... A equipe que eu faço vai realizar o meu sonho. Beleza ou não? Beleza. Então, vamos lá. Italo, pegou a visão? Sim, Luiz. A Perfeito. Ela pegou a visão? Sim, estou anotando aqui. Tô... Realmente. Agora, o que a gente tem que entender? Que quem vai seguir carreira no projeto não pode viver em zona de conforto. Essas pessoas falam assim, não, eu decidi ganhar dinheiro com esse projeto. Você tem que criar situações para que você possa crescer e prosperar. Gente, entenda, eu sou dono do meu próprio negócio e como empresário independente, eu tenho que me atentar para que eu possa crescer dentro do sistema, tá? Então, quanto mais e melhor eu trabalho, melhor o meu resultado financeiro. Por isso que eu falei para a Débora hoje, oh, cunhada, foca em fazer de 3 a 4 mil pontos por mês. Ok? Aí a pergunta é, Débora, você vai fazer ou não? Aí você guarda e responde, tá? Aí ela tem uma meta pessoal, ok? No mínimo 2.500 pontos por mês. Sim. E quando você tiver 2, 2,5, 1.800, 2, aí você vai trabalhar para fazer 3, 4 mil pontos, igual a Débora faz hoje, igual o Vitor está fazendo, igual a Silvanete. Você começou hoje a fazer, né, Sil? Sim, comecei a fazer hoje. Top. Hoje, 2 mil. Aí, Sil, daqui a pouco, o que você faz? Quando você se organizar, que aí vai vir outras conversas nossas, outro bate-papo, você vai mandar o seu patrão embora. Imagina você ganhar de 3 a 5 mil por mês só com vendas. Maravilha! Aí você pega o patrão e fala assim, ó, você vai falar para ele assim, olha, eu vou contribuir para o crescimento do nosso país. Vou deixar outra pessoa trabalhar no meu lugar. Uhum. Isso Beleza? Mesmo. Tá Beleza. Bom? Beleza. Então, vamos lá, gente. Eu vendo quanto que eu preciso ganhar por mês para pagar minhas contas? 2, 3, 4, 5 mil vendas. Quanto que eu preciso para conquistar os meus sonhos? A Débora quer comprar um carro novo, né, Débora? Vou colocar aqui, ó. Ela quer comprar um carro hoje que vale uma média de 45 mil reais, tá? Ela não tem carro, ela anda de moto, beleza? Então, o que ela vai fazer? Ela vai vender produto para comprar produto, para pagar compra de casa, para almoçar, para jantar, enfim. Ela vai vender para pagar a conta e toda quinzena ela vai pegar o dinheiro e vai guardar no banco. Desde que você tenha estoque, né, Débora? Tá? Desde que ela tenha estoque em casa, né? Se não tem estoque, tem que pegar o dinheiro e jogar para fazer estoque. Ok? Então, se a Débora ganhar R$2.000 por mês, o que ela vai fazer? Ela vai... Olha só. Ela está ganhando aqui um exemplo. Ela ganha hoje, exemplo, R$4.000, tá? Então, esse dinheiro é lucro que ela tem com vendas. Ela está ganhando mais R$2.000 por mês só com a equipe. Aí ela vai guardar esses R$2.000 para ela poder comprar o carro dela. Quem está entendendo isso aí? Comenta isso aí para mim, por favor. Perfeito essa questão aí, Luiz. É, a venda, a gente sempre fala isso, né? Mas a gente precisa colocar em prática essa questão de realmente construir os nossos sonhos com a equipe, que é algo que não depende diretamente de nós, né? E a venda custear o dia a dia, que depende justamente da gente. Exatamente, exatamente. O seu caso é muito legal, Ítalo, por causa do trabalho que você tem hoje, né? Você ganha para dormir, né? É, pois é. Eu ganho para dormir.
Então, porque... Ah, Carol, a Lenita. Ah, que legal, isso é muito bom a Lenita estar com a gente. Então, assim, o que eu estou falando aqui é o básico para você construir um negócio de sucesso. Agora, cada pessoa tem característica especial, entenderam? Então, por isso que é importante você estar conectado com o teu líder, com a tua linha ascendente, para que você aprenda, para que você tenha as melhores dicas, para que você possa desenvolver o negócio. Então, você se conecta, por quê? Cada indivíduo é único, né? Vamos lá, o Ítalo ganha para dormir, a Débora está trabalhando só com Unilife, o Eudes trabalha com farmácia e saúde, também está começando com Unilife, a Silvanete é nossa filha nova agora, né? Então, cada pessoa tem característica especial, por isso que você tem que estar conectado. Gente, grava isso. Eu quero ter sucesso com o negócio. Eu não posso viver sozinho dentro desse negócio. Tá bom? Não é chegar só para fazer negócio. A gente tem que manter um relacionamento próximo para estruturar a equipe. Ok? Então, você tem que estar na reunião presencial, tem que estar na reunião online. Você tem que... A gente tem que se falar durante a semana, bater um papo, trocar uma ideia. Viu, Eudes? Não é errado parar uma hora. Ah, Mesquita, deixa eu passar aí para a gente tomar um café e conversar. Então, a gente tem que manter esse vínculo. Beleza? Quem está entendendo? Levanta a mão assim, ó. Eu estou. Então, assim, Luiz, cara, eu quero passar aí para conversar um assunto com você. Não, eu quero passar aí só para não falar nada, para conversar. Então, a gente tem que manter esse contato, tá bem? Porque não existe uma regra. Ó, o negócio é assim. Porque cada pessoa tem suas experiências de vida, tá bom? Então, vamos lá. Se vocês pegaram a visão, eu vou fazer o quê aqui? Vou abrir essa segunda página. O que você faz? Primeiro, você tem seu ativo, que são 2.500 pontos. 2.500 pontos dá quantas caixinhas de café? Quem lembra? Não lembro. Quatro? Não lembro. Não, pega a calculadora aí, por favor. 50. 50, 2.000 dividido por 50. Isso. Então, gente, vamos lá. Vocês têm que aprender a fazer essas contas no papel, tá? Eu, para fazer 2.500 pontos, eu tenho que comprar quantos cafés? 50 caixinhas de café. Ou... Vamos lá. Ó, 50 caixas de café lá. Café. 50 caixas... Qual que é a meta para quem trabalha com a empresa? Vender 2 caixas de produto por dia. Ah, Luiz, eu não quero vender 50 caixas de café. Eu quero vender 20 caixas de café... Eu quero vender aqui 30 base. Pegaram a visão ou não? Então, você tem... Sim. Vocês, que vão ser diamantes da Unilife, tem que começar a visualizar o que você tem que fazer para comprar 2.500 pontos, para movimentar todos os meses 2.500 pontos. Ou 3.000 pontos ou 4.000 pontos, tá? Olha só, se você não sabe para onde vai, meu, qualquer caminho está bom. E, às vezes, a pessoa fala assim, ah, o negócio é um bicho de 7 cabeças. Não é, ele é muito simples. Quem aqui gosta, quem de vocês gosta do kit de revitalização facial? Quem está usando, na verdade? Eu estou usando. Você está usando e está vendendo, né? E gosta, né? Sim, é ótimo. Está usando, Wilde? Maria Cleusa, está usando? O Alberto, o Ítalo... Vocês estão usando a linha facial da Ceitu? Olha, eu já usei. Agora, no momento, eu estou sem. Eu estou usando? Mas eu uso batom, blush, tenho algumas maquiagens. Só estou sem o tratamento. Estou usando sim, Mesquita. Uso tudo. Vamos lá. Sabonete. Todo mundo tem que lavar o rosto. Então, você não pode ficar sem a espuma. No mínimo, a espuma, todo mundo é obrigado a ter em casa. Gente, de verdade, não tem como você falar que você... Ah, não, eu não lavo o rosto. Não tem como, tá? De verdade.
esquece a possibilidade de você não fazer a barba, de você não lavar o rosto com a espuma da Aceitu. Porque é maravilhoso. A gente tem a qualidade muito alta e o produto é muito barato. Agora, se eu sou empresário, eu não vou usar o que a empresa tem de... Se o que a empresa tem, eu falo que é muito bom e eu não uso, tem sentido ou não? Não... É loucura. Não tem sentido. É loucura. Aí, o que eu propus esses dias, né? Até o Eudes fez. Falei, Eudes, compra 11 espuma. Uma para você usar e demonstrar e 10 para você vender. Tá? Correto. Gente, por quê? A qualidade do produto é ímpar. A gente fala isso todo dia. É muito bom. Agora, se é muito bom, eu tenho que ter. Beleza? Mas, enfim, faça as tuas contas e veja quantos produtos você tem que vender para fazer 2.500 pontos por mês. Tá? Vamos lá. Um kit com os 4 itens, com 5 itens da revitalização, dá aproximadamente 110 pontos. Se você vender 24 kits, se você comprar 24 kits por mês, já deu acima de 2.500 pontos. Verdade ou não? Verdade. É vender um kitzinho por dia. Só que aí o que acontece? Se você tem o kit de revitalização facial e usa e faz demonstração, a pessoa vai querer comprar um hidratante corporal. A mulher vai querer comprar um batom. Quer dizer, um produto chama outro, gente. Estou falando coisa com coisa ou estou ficando meio louco? Tem sentido? Débora, tem sentido o que eu estou falando? Às vezes eu penso que eu estou falando muito rápido, eu penso que vocês estão entendendo. E às vezes também eu falo muito rápido e nem eu me entendo, tá? Por isso que eu pergunto. Como que fala? De vez em quando a minha conexão daqui para cá falha aí. Luiz, está bem claro. Ah, ótimo. Vamos lá? A minha meta, eu que vou ser diamante, 2.500 pontos pessoais. Luiz, eu cadastrei uma pessoa agora, ela nunca... Vou pegar o caso do Ítalo, tá? Suponhamos que o Ítalo, que nunca trabalhou com marketing rede, nunca trabalhou com vendas, ele vem para a reunião hoje. Eu não vou fazer ele pegar R$5.000 e comprar 2.500 pontos. Verdade, Ítalo? O que, que eu vou fazer? Começa a comprar 300 pontos, começa a comprar 500 pontos, e eu vou começar a dar um suporte, treinamento para ele. Conforme ele vai se sentindo segurança, ele vai ter uma evolução natural. Ítalo? Ítalo? Já não está mais? Cadê o Ítalo? Não está na sala? Ah, se você cadastrar uma pessoa que não tem experiência, qual que é a sua obrigação? Qual que é a sua missão? Você está perto da pessoa para ensinar ela a fazer o que você faz. Uhum. Agora, a pergunta que você tem que responder para você mesmo. Você gostaria de ter 5 pessoas, 5 filhos na OmniLife fazendo o que você faz? Aí você tem que ser muito sincero com você, né? Então, vamos lá. Olha, gente, olha só essa situação aqui. Ó. Vamos pegar aqui agora. Vamos ver aqui. Olha, imagina você tá aqui. Aí você faz 250 pontos por mês. Quer dizer, você está fazendo o mínimo do mínimo. Nem ativo você está na empresa. Você gostaria de ter 5 pessoas fazendo o que você faz? Eu não. Se a pessoa vai começar hoje com 100 pontos, ela está começando, eu entendo que ela está sem dinheiro, eu entendo que ela não confia no negócio, ela tá com medo. Eu estou do lado dela para estar ajudando. Agora, se passou um mês, 2 meses, 3 meses, a pessoa não multiplicou esse valor, aí eu tenho que ver se eu não estou ajudando a pessoa ou se ela não está aprendendo, não está querendo fazer. E quando a pessoa não quer fazer, gente, na boa, não tem mágica. Aí eu tenho que procurar outro parceiro. Verdade. São 200. Não existe fazer negócio no Life, fazer negócio.
Ah, Luiz, eu vou ganhar 100 mil reais por mês, top. Só que eu quero mexer com 300. Não, OmniLife não é assim. OmniLife é a meta do líder, são 2.500 pontos. Pegaram a visão? Sim. Sim. Ah, eu tenho dificuldade financeira, graças a Deus, por estar no OmniLife, porque aqui você, daqui a pouco, você não vai ter mais dificuldade financeira. Você vai aprender, você vai praticar, você vai aprender, você vai praticar. Daqui a pouco não tem mais problema com falta de dinheiro, tá bom? É o que, graças a Deus, aconteceu na minha vida. Eu tinha muita necessidade financeira, hoje eu vivo em abundância e fartura, tá? Pensa no gordinho que gosta de comprar coisa, né, Jânio? Então, vamos lá. Beleza? Esse livro, Don Fala, ele fala o seguinte, gente. Você tem que ter o seu ativo na empresa e você tem que trabalhar com as pessoas que você consegue ajudar, dar suporte, a multiplicar. Olha o que a Lenita está falando lá em Campo Verde. Eu estou usando kit facial de revitalização Ceitu, meu melasma está diminuindo. Lenita, muita gente em Cuiabá diminuiu o melasma com a linha facial Ceitu, tá bom? Por isso que eu falo. Não tem como a pessoa falar que o produto é bom e não usar. Ok? Então, vamos lá. Você faz o teu ativo, tá, gente? Ok. Vamos trabalhar. Aí, numa conversa particular, eu te ensino até como abrir conta no banco virtual. Tá bom? Agora, o que eu vou fazer agora? Você vai procurar 5 parceiros que vão fazer o que você... Gente, preste atenção. Você vai procurar 5 pessoas que vão estar fazendo o que você faz. Se a pessoa vai começar com 300 pontos, não importa, desde que mês que vem dobre. Se ela vai começar com 1.000 pontos, beleza, desde que mês que vem dobre, né? Agora, se a pessoa começar com 300, ficar com 200, 300, 200, 300, essa pessoa é bem-vinda no nosso negócio. Só que você não conta com ele como líder dentro da OmniLife. Tô sendo duro, não, né? Tô falando até bem hoje. Aí a pergunta é, você vai ser um líder ou você vai ser um saco de batata? Bem que a batata tá valendo muito hoje, né? Tá caro. Batata tá caro. É de verdade, gente. Então, vamos lá. Você vai encontrar 5 pessoas que fazem o que você, líder, faz. Agora, o que, que você, líder, tem que fazer? Vamos pegar aqui do lado, ó. Primeiro, ponto pessoal. O que mais que o líder tem que fazer? Participar de apresentações semanais. Reuniões mensais. Eu me atrevo a dizer o seguinte. O líder também... Aqui tem o número 3, tá? Ah, achei aqui o número 3. Opa! Quem tá pegando essa parte aí? Eu. Eu também. Eu. Luiz, eu não quero fazer. Você eu. Obrigado. Só que você perde a característica de líder, ok? Vamos lá, o líder, ele faz, ele não dá desculpas. Aí, no meu papel de líder, eu não estou conseguindo desenvolver tal coisa, espera um pouquinho. Irma Ruiz, como que eu faço para qual o caminho que eu encontro para resolver isso aqui? Quem tá entendendo? Aí eu sento com a Janaína aqui, ó. Eu sento com a Janaína, a gente escreve. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer para aperfeiçoar. Ok? Tá bom? E
a gente também vai fazer, os teus líderes têm que te acompanhar. Por quê? Deixa eu apagar aqui para ficar mais claro. Olha isso aqui, gente. Imagina que você trabalhe 5 meses. Olha só. 5 meses fazendo 2.500 pontos, participando de reunião semanal, participando de evento mensal, participando de treinamento. 5 meses, tá? Para achar 5 líderes. 5. Beleza ou não? Beleza. 5 meses. Aí vai passar mais 5 meses. Se todo mundo está fazendo o que você faz, ó, você está fazendo isso aqui, eles vão fazer o que você faz também, beleza? Aí, 5 meses. Passa mais 5 meses, você tem 25 pessoas, 25 líderes. São 25 pessoas fazendo o quê? Seguindo o teu exemplo. Concorda ou não? Sim. A partir de hoje, 5 meses, depois mais 5 meses, aqui eu estou no mês, número, ó, 5 meses aqui. Aqui são 10 meses de trabalho, aqui são 15 meses. Quantas pessoas você vai ter aqui embaixo? Pegaram ou não? Sim. Aqui embaixo são 20 meses de negócio. Você vai ter 625 pessoas. Ou melhor, o que que o Don Faila fala? Se você segue o sistema de treinamento e multiplica por 5, só com essa equipe básica, em qualquer empresa de marketing, você está rico. E na OmniLife não é diferente. Rico, que eu falo, é aqui você é um diamante ganhando acima de 20 ou 30 mil reais por mês. Eu, só que para isso acontecer, eu tenho que fazer a minha parte e eu tenho que encontrar esses parceiros. Sabe aquela máxima que fala assim, ó? Cadê vocês? Cadê a câmera, Sil? Abre a câmera, deixa eu olhar para vocês. Porque minha bateria tá fraca, eu pus no carregador agora. Dá uma carga abre nele. A câmera, eu quero olhar para você agora. Só um pouquinho, você já fecha. Tá. Um minutinho. Olha aqui, ó. Olha aqui para mim. Peraí. Pode falar. Qual que é a máxima? Parceiro é parceiro. Quem não é parceiro, não é parceiro. Então, quando você encontra 5 pessoas, qual que é o seu papel? Você encontrou quem realmente é parceiro seu? O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que realmente estar junto com a pessoa para que ele encontre os 5 dela. Verdade. Então, vamos lá. Você está aqui, ó. Você está na reunião, no treinamento, você está no sistema, você está trabalhando, está organizando, está indo para cima. Você está aprendendo aqui, você está vendendo um produto, você tem confiança, você tem resultado. O que que eu tenho que fazer agora? Eu tenho que grudar para que o meu parceiro tenha resultado. Agora, se esse cara tem potencial, se ele é bom de comunicação, o cara tem dinheiro, o cara tem carro, tem bons amigos, o cara... Só que se ele for rebelde, se ele não quer participar de... Se ele não quer, não tem foco em 2.500 pontos, o que que eu faço com ele? Irmão, a meta da empresa são 2.500 pontos. Eu vou te ajudar a construir isso. Ah, mas eu não quero. O que que você tem que fazer? Eu tenho que... Não, se a pessoa não quer... Deixa para lá. Quem não quer, não quer. Ah, aí o cara compra 5 mil pontos por mês. Ó, irmão, mas para o negócio funcionar, a gente tem que estar junto na reunião semanal. Ah, eu moro lá na Bahia. Tá bom. Então, todo sábado à noite, a nossa equipe está reunida. Ah, eu não quero participar porque um dia está em igreja,
Outro dia tem festa, outro dia tem pinga, outro dia tem chuva. O que, que eu tenho que fazer com esse cara aqui? Deixa de lado. Deixa de lado. Tem sentido ou não? Então, vamos lá. Eu não preciso muitas pessoas para ficar rico. Eu não preciso muitos parceiros para ficar rico com o negócio. Eu preciso de pessoas comprometidas. Que queiram obedecer a um sistema de treinamento. Ok? Eu já perdi muita força, muita energia e muito dinheiro querendo trabalhar com pessoa que não quer fazer o que tem que ser feito bem feito. Aí eu pego a pessoa, puxo, o filho de Deus não quer vir. Aí uma vez falou para mim, Luiz, quem não quer, não quer. Quando a pessoa quer, você está junto. Quando a pessoa não quer, o que você faz? Larga para lá. Deixa para lá e arruma outro. Você vai procurar outras pessoas, deixa né? Deixa para lá. Aí a pergunta é, nós vamos trabalhar juntos ou eu tenho que procurar outras pessoas? Procurar outras pessoas. Estou perguntando para você. Eu vou trabalhar junto com você ou tenho que colocar outra pessoa no seu lugar? Não, trabalha comigo. Trabalhar junto. Luiz, e você sempre bate nessa tecla, né? E semana passada a gente viu o Celso falando disso também, né? Ele brincou que é o Steps, e ele deu como exemplo, né, para ilustrar essa questão. E sempre você chamar novas pessoas, porque se um pneu, como ele disse, um pneu furou, você tem o Step. Uhum. É verdade. Então, vamos lá. É verdade. Cadê o negócio que sumiu, meu Deus? Cadê? Peraí. Lenita! A Lenita do YouTube. Gente, então vamos lá. Bem lembrado, Ítalo, tópico que você falou agora. Por isso que é bom estar no treinamento, gente. Ó, com 5 líderes aqui, você é diamante da Unilife. O que vai acontecer? Quando você começa a ganhar 2, 3, 5 mil por mês, Ítalo, imagina que você começa a trabalhar hoje. Hoje, daqui a um ano, você está ganhando 5 mil reais, beleza? Não é uma fortuna, mas é possível. É possível. Quando você chegou nos 5 mil, tem pessoas aqui que vão te procurar. Aí o que vai acontecer? Pegou ou não? Então, para você ter 5 líderes, você vai ter que ter cadastrado uma média de 50 pessoas. Isso aí vocês têm que ficar atentos também, tá? Não é assim. Por mais que a pessoa seja top, não tem como cadastrar uma pessoa e ela, blum, não confia nisso aí, tá bom? Voltando aqui, o que eu estava falando? Tá. Quem aprendeu sobre o plano de compensação já? Quanto que você ganha no primeiro dia? Quem lembra? Eu não lembro. Quando você cadastra uma pessoa, cadê a Débora agora? Quando você cadastra uma pessoa... Agora, deixa eu apagar tudo aqui. Deixa eu mostrar o número. Mostrar, Luiz? Ou se ela quiser como? Ah, vamos lá. Quem está com papel e caneta aí do lado? Eu. Eu estou sem papel e caneta. Estou tirando o print aqui da tela. Me copiar depois. Eu estou com papel e caneta, anotando. Vamos lá? Quando você vende 2.500 pontos, ninguém responde por enquanto, tá? Só anota para eu ver aí. Quando você vende 2.500 pontos, qual que é o seu lucro? Se eu sou 40%, eu comprei e vendi... 40%. Isso. Qual que é o seu lucro aproximado? Agora, vamos lá. Quanto que você ganha se você tem 5 líderes? Vamos apagar aqui. Se você tem 5 líderes fazendo 2.500 pontos, quanto que você ganha? A mesma coisa aqui, 25 líderes no segundo nível... Quem consegue fazer esses cálculos aí me falar?
Nossa. Vamos lá. Você é, mas você vai aprender. Esse, na verdade, não é aprender. Você vai decorar, tá bom? Isso eu estou falando depois dos 90 dias, tá? Eu vou facilitar para vocês aqui, ó. Eu vou facilitar, ó. Você ganha 10% do teu primeiro nível. Você ganha 8% do seu segundo. Você ganha 6% do seu terceiro nível. Eu quero quanto que você ganha? Quanto que você ganha? 2%. Quanto que você ganha no teu primeiro nível, no teu segundo nível e no teu terceiro nível? Eudes, tá com papel e caneta na mão aí? Cadê a Débora? Tô. Cadê a Débora? Não tô te vendo, Débora. Débora saiu. Você tá na sala, Débora? Ah, tá. Ah, eu tô aí. A Débora tá aí. A 10%, 8 e 6. Vocês têm que decorar esses valores para falar para outras pessoas, tá, Sil? Tá. Vocês têm que decorar porque vocês vão ter que ensinar isso para os líderes de vocês. Até bravo agora já, né? É? Tá. Vou pegar uma cafezinha pra mim, né? Vamos pra sauna. Nossa. Pede pra ligar a sauna, então. Aqui eu vou acabar em 5 minutinhos. Toma mais um cafezinho, já vai pra lá, pode ser? Vamos lá. O Ítalo não vale responder porque ele já sabe. Alberto Ayala, Silvanete, Débora Rosa. Ah, eu não sei, não. Eu também não. Eu quero saber. Estou anotando. O Ítalo já sabe. Ayala, sabe? Do quarto? Primeiro, segundo, terceiro. 2%. Segundo, 8. Terceiro, 6. Aí o quarto você não tem nem contar. Conta, vamos lá. 2%. Vamos lá. Você tem 5 pessoas. Ítalo. Sim. Pega o microfone aí, Ítalo, por favor. Aham. Ítalo, se você tem 5 pessoas comprando 2.500 pontos, dá quanto? 12.500, né? Pontos, né? Isso. Qual que é o seu lucro? 10%, 1.250. Aham. Cadê a cara de vocês agora? Agora eu quero ver. 12.500. 5 pessoas fazendo 2.500 pontos igual 12.500. O seu lucro é 10%, que vai ser igual R$1.250. Já começou bem. Ô, Débora, a sua missão é sentar com a Silvanete amanhã, pessoalmente ou por telefone, e fazer ela fazer essa conta umas 10, 20 vezes para decorar. Decorar? Não, é verdade. A gente não tem que ser bom de matemática. A gente tem que decorar alguns números, porque sempre vai falar a mesma coisa, não muda. Italo, você está fazendo a conta aí ou não? Já estou fazendo. Ítalo, se você tem 25 pessoas do segundo nível, fazendo 2.500 pontos, quanto você ganha? Vai ter 62.500 pontos, né? 62.500 pontos. Você vai ganhar 8%. Quanto que dá em dinheiro?
5 mil pelo que eu fiz aqui. É isso? Quanto? 5. Eu não sei, eu não estou contando, estou confiando, não sei. 5 mil? É, 8% de 62.500 deu 5 mil aqui. Beleza, perfeito. Vamos lá, terceiro nível. 125 pessoas fazendo 2.500 pontos dá quanto? São 312 mil pontos, 312.500. Qual que é o seu lucro? É, deixa eu ver aqui, terceiro nível é 6%, né? Uhum. 18.750. O que vocês acham disso aí? Nossa. Top. Já tá bom, hein? Já começa. Só que tem um problema aqui, Ayala. Já começou a melhorar. Quando você olha aqui, ó. Olha para mim, gente. Todo mundo aqui, por favor. Sim. É, vou falar mais dois minutinhos só, porque eu tenho horário para ir para a sauna, viu? Liga lá, já não precisa abrir a sauna para a gente. Olha aqui, ó. Você tem que fazer a tua parte e tem que achar 5 parceiros que decidam fazer exatamente a mesma coisa. Uhum. Ah, eu tenho dificuldade. Não tem problema. Todo mundo tem dificuldade a vida toda. Ah, eu tenho que encontrar 5 parceiros que decidiram fazer o que tem que ser feito, bem feito. Porque o negócio começa a multiplicar, vira uma bola de neve e não volta mais atrás. É. Quem entendeu, levanta a mão assim para eu ver. Ó. Eu entendi. Então, a grande questão é você se posicionar para você fazer o que tem que ser feito, bem feito. Vamos recapitular aqui. Ó. O que eu tenho que fazer? Qual que é a minha meta? 2.500 pontos. Sim 2.500 pontos. É. Ah, eu tenho que desenvolver meu trabalho até fazer 2.500 pontos pessoais, independente da situação, das circunstâncias. Eu tenho que estar na reunião semanal. Eu tenho que estar no evento... Você tem que se comprometer com o sistema, por quê? Os teus filhos vão fazer o que você faz. Quem lembra disso? Isso. Lembra disso ou não? Agora, se você faz o negócio relaxadamente, o que vai acontecer com esses 5 aqui? Relaxado. Vai fazer relaxado. E sabe quando você vai ganhar 18 mil nesse negócio? Nunca. Aí eu falo assim, nem Deus vai te deixar uma pessoa relaxada conquistar altos níveis. Porque existe a lei da semeadura, né? Roberto Hilário acabou de entrar, ele sabe disso. O que você planta, você colhe. Se você plantar mal, como você vai colher o bem? Não tem sentido. Aí a pessoa entra no negócio, ó, tem reunião, eu não participo. Tem treinamento, eu não participo. Olha, vamos para esse caminho. Ah, não vou porque lá é melhor. Se você não segue a equipe, o time e a organização, gente, de verdade... Se você planta abacaxi, como que você vai colher manga? Alguém já viu isso ou não? Não. Não tem. Lei da semeadura, plantação e colheita. Quanto mais próximo você tiver ao sistema de treinamento, maior a possibilidade da tua equipe estar junto com você. E mais cedo ou mais tarde, isso acontece. Olha o que eu estava falando para vocês aqui, pessoal. Eu estava montando uma estrutura aqui de quanto tempo? De 5 em 5 meses. Eu não estou falando para você achar 50 pessoas amanhã. Eu estou falando assim, Ayala, daqui a 5 meses você vai encontrar 5 líderes. Daqui a depois para multiplicar. 5 meses. Quanto que dá o total aqui? Ó? 1.200, 6.200, 25 mil reais. Gente. Deixa eu fechar aqui. Pois. Esse exemplo é básico, deu 25 mil reais, só que é básico. Aí tem mais um monte de bônus que vocês vão aprender no dia a dia. Então, o que você tem que fazer? Decora essa parte, se obriga, se comprometa a fazer isso, e o resto você aprende no dia a dia. Beleza? Beleza. Nessa parte, tu não sabia. Agora, tu tá aprendendo, realmente, quanto mais você aprende, você
é bom, você tem que aplicar. Tem que colocar em prática, né? Tem que colocar em prática. Agora, outra, entendo uma coisa. Se você decidiu a Yala ter esse resultado aqui, você tem que se comprometer com o sistema. Como você mora em Rondonópolis, todo sábado você tem que estar online. Quer chova, quer faça sol. Todo sábado você tem que estar junto. Entendeu? Até você ter um centro de negócios aí na cidade. Tudo bem. Esse aí é um propósito que eu queria dizer. Queria estar falando com você, com a Silvanete, mas hoje não dá tempo, tá? Então, assim, vocês vão trabalhar para ter centros de... Sil? Oi. Qual que é a ideia? Ter um centro... Ó, a gente começou com uma reunião caseira no Pedra 90. A gente vai ir para uma reunião caseira no Tijucal, né, Ítalo? A gente vai ter uma reunião caseira lá em Rondonópolis. A gente tem que fazer em Várzea Grande. Oi, Eudes. A gente vai ter que fazer com você. Todos vocês têm que liderar uma reunião caseira. Beleza? Sim. Débora, sim. Rosa. Fala oi no microfone, Débora. Oi. A Débora está fazendo uma reunião caseira lá no Pedra 90, né, Débora? Estamos lá toda quinta-feira, 19h30. E como horário oficial das reuniões. É. Pegaram ou não? E como que é essa reunião toda quinta-feira, Débora? Tá show de bola. A gente está recebendo lá os cadastrados, convidados, falando muito de Seitu. Então tá show de bola. Quem tiver pessoas por perto ali, convidados, conhece gente ali, pode convidar. Tá aberto para todo mundo. Tá bom. Aí tem mais um monte de assunto que hoje não fala mais. Gente, são 8h57. Eu encerro a apresentação agora, porque senão eu perco minha sauna de hoje. E lembra que todo sábado, 21 de Brasília, a gente está online, tá bom? Aí, Ayala, eu quero falar com você essa semana do evento que a gente vai ter em Cuiabá, dia 27. Um abraço, um beijo a todos vocês e hasta luego. Tchau, tchau, Lenita. Boa noite, pessoal. Valeu, Mesquita. Um abraço.